Fala aí, galera, aqui é o Henrique, bem-vindos ao primeiro episódio de The Evil With. Henrique, seu inglês, ou melhor, a sua pronúncia de inglês é uma bosta, eu sei, pessoal, não precisa nem comentar. E o que eu vou trazer pra vocês aqui, pelo menos nesse primeiro episódio, vai ser um episódio especial. Eu acredito que eu vou gravar um episódio de mais ou menos uma hora de duração. Eu sei que eu já repeti episódios 3 vezes, e agora 4. Eu vou legendar tudo, textos e diálogos, com exceção dos textos contextuais. Na hora eu explico pra vocês o que é o que. Pela primeira vez num jogo, eu achei até os loadings, eu achei interessante. Porque sempre tem uma informação e a arte conceitual de fundo é muito bem feita. Em primeiro momento nós temos duas dificuldades, o casual e o survival, que seria o normal game. Vamos escolher o survival porque não tem graça, pelo menos na minha opinião. Esse loading eu não vou nem cortar, vocês estão vendo aí capítulo 1, chamada de emergência. E a arte que eu me referi é essa arte que vocês estão vendo aí. Sei lá, meu, eu gosto de jogo de terror, então eu sou suspeito pra falar. Além disso, nós temos algumas dicas. Os inimigos eles vão procurar por qualquer coisa, qualquer barulho. Nós temos como criar distração, por exemplo, usando uma garrafa ou qualquer coisa assim. Teremos uma cinemática inicial, toda legendada. Então eu posso curtir junto com vocês também. 184, copy, code 3, ETA 3 minutes. Copy, 184. Sorry, detectives. I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour. Sounds serious. Is it a riot? A call went out just before I picked you up. Said it was multiple homicides. Half a dozen units already on scene. 131, please advise. Hey, maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients. That's not what happened. Some patients disappeared. Some kind of scandal? Still, gives you the creeps, doesn't it? 127, 124, please respond. Joseph, you think there's a connection? It's a possibility. I believe the records were sealed. Anyone on scene, respond. Dispatch, this is Detective Castellanos in 184. What's the situation? Over. 184, be advised. Some problem with Chimon's son of Deacon Memorial. Is there any... God damn it! Jesus! Junior Detective Kidman. Any thoughts? Nothing yet. I'm sure we'll know everything once we get there. Se você estivesse perguntando sobre as tarjas pretas, é do jogo, tá? Como tem um tempinho aí até o próximo diálogo, deixa eu passar uma informação pra vocês. A fonte que eu vou usar pra legendar e traduzir não tem acentos. Eu não consigo reproduzir acento nessa fonte, só consigo cedilha. Então vocês vão ver sem acento, não pense que é porque eu fugi da escola, não. É que não tem como colocar mesmo. Connelly, contact dispatch and let them know what's happening. Joseph, Kidman, you're with me. We're gonna have a look around. Right. Capítulo 1, uma chamada de emergência. Aproveitar um pouquinho aqui o começo do vídeo para curtir o cenário do jogo, que tá bonito pra caramba, diga-se de passagem. Não o cenário de motim, não isso. O cenário eles reproduziram. Tá muito bem feito. O que mais? Tinha uma outra coisa que eu queria falar pra vocês. Acho que era sobre o asfalto. Achei o asfalto bem detalhado. As faixas eu achei também. É o metal. O que mais? Tem um monte de coisa que é contextual, é claro, mas dá pra mostrar pra vocês, cadê? Tem algumas viaturas com o computador de bordo. O que mais? Ah, o nosso personagem quando anda, se você não correr, ele parece o Tony Maneiro andando. Já que eu falei de gráfico, antes que eu me esqueça. Aqui, computador de bordo. Eu adoro esse tipo de coisa contextual, essas injeções de linguiça. Eu acho que mostra como o jogo foi bem feito, né? Eles tiveram trabalho pra trazer uma coisa bem detalhada. Até a pintura do lugar eu achei muito, muito legal. Aproveitando que eu tô falando disso, se possível coloque 1080p porque tá bonito, cara. Tá bonito pra caramba. Ah.
cheiro de bosta. Smells like blood. All right. Stay sharp. We're gonna check it out. Don't let anyone else through this door. I can be an extra set of eyes. We don't know what's happening here. You're a backup. Pra quem é novo no canal, deixa eu explicar pra vocês uma coisa que eu costumo fazer em algumas gameplays. Pô, ele é um policial, ele é um detetive, tá investigando. O que que foi isso, cara? Que textura de sangue escrota no chão é essa? Brincadeira. Mas ele tá investigando, tá atento. Então ele não iria sair correndo por aí, pulando em cima do móvel, subindo em cima do móvel. Não, ele tá investigando, então ele caminha. Ele está atento aos detalhes. Opa, foi mal, não era pra pisar no morto. Ah, aqui era pra estar olhando pra frente pra tentar assustar o pessoal, mas já foi. Nosso personagem andando como Tony Maneiro não tem como manter o clima de terror. Fica engraçado demais. Você não sabe o que é pesquisa no YouTube. O que aconteceu aqui? Can't be real. Impossible. Rubik is... Tá no colo do capeta. I've got him. Foi mal, pessoal, foi mal. Vou tentar não fazer tanta piadinha. Então, a câmera de segurança deve ter gravado alguma coisa. É elementar. Sei lá, ia falar o nome aí, mas deixa quieto. Cara, fazia tempo que eu não conseguia entrar tanto num clima de um jogo, né? Quer dizer, um jogo não conseguia me passar tanto assim o clima que ele oferece como esse daí. Pelo menos o começo dele é muito... é preocupante, eu diria. Eu já tinha morrido de medo. Não precisava nem o cara cortar meu braço. Só do barulho. Tô colocando pra esquerda aqui, mas não vai. Tá no máximo. Olha a cara do anfitrião. Eu prometi pra mim mesmo que eu ia tentar fazer uma coisa mais séria, mas... eu acabo fazendo piadinha. Então, usando o analógico da esquerda, vamos fazer nosso personagem aqui, o grande detetive. Se balançar até conseguimos pegar a faca. Quase lá. Porra, meu, que bosta é essa? Aí. Se vocês escutarem algum assopro de fundo, é porque o ventilador tá ligado. Que eu tô cozinhando aqui no quarto, tá foda. Agora nós teremos o primeiro contato com o inimigo e o jogo vai nos ensinar sobre o seu modo furtivo. Porra, mano, modo furtivo num jogo de terror, adorei isso. Então, quando você aperta o R2, você pode mudar isso nas opções, onde você pode apertar, ele muda. Pô, demorei. Fiquei batendo papo, demorei. Se bem que eu podia mostrar pra vocês também a outra sala. Quer dizer, aí eu ia mostrar pra vocês nosso personagem morrendo, não é pra lá. É que eu queria... é de qualquer jeito. Não, de qualquer jeito eu vou mostrar o que acontece quando você tenta matar esse cara de forma furtiva. Antes que eu me esqueça, no Options você pode mudar para apertar o R2 ou para segurar. Se você apertar uma vez, ele ficar no modo furtivo, né? Ele se esgueirar, né? Ficar abaixado. Ou para você ter que segurar, você escolhe isso. Aí você pensa, legal, matou o cara. Eu não vou nem comentar o resto, dá uma olhada.
Eu só acho que ele morreu. Se você reparou, tem uma... Não, não era pra fazer isso agora. Que bug, ele passou por dentro do cara. Nós temos que pegar essa chave, mas não agora. Eu só acho que ele vai ter o mesmo fim. É a mesma ceninha, tá? A interação desse inimigo com o nosso personagem é sempre a mesma. Pelo menos nessa parte. Aí você pensa, pera aí, tem algo errado. Você meteu a facada no cara, o cara não morreu, você pegou a chave, ele te pegou do mesmo jeito. É que eu fiz isso na ordem que não era pra fazer. Na verdade bugou, eu ia mostrar uma outra coisa, apertei o botão, ele interagiu com a chave e deu essa outra merda e eu acho que eu vou deixar no vídeo. Agora que eu já comentei sobre isso, não tem por que não deixar. Então na hora que ele vai pra lá, você vai, pega a chave e aí você vai encontrar uma porta que tá aqui na direita. Exatamente. E se você pensou, pô, não deu tempo. Eu fiquei com medo, cara. Eu vi o açougueiro ali, tô me cagando. Ele foi pra lá e voltou. Não consigo mais pegar a chave. De 30 em 30 segundos, mais ou menos, ele volta pra ir naquela outra sala. Vai saber o que ele faz lá. Eu ia mostrar isso pra vocês, mas o nosso personagem, ele só ia morrer. Aí você pensa, pô, você tá fugindo. Já já o cara vai olhar no espeto lá pendurado. Cadê meu brinquedo? Não vai te ver, então... Você não pode correr, além do que o jogo no load sempre te fala pra tomar cuidado com barulho. Então eu sei que eu poderia simplesmente sair correndo aqui porque vai acontecer merda de qualquer jeito, mas... Foi o que eu disse, eu quero criar um contexto. E aí acontece isso. Isso, aperta o botão pra se abaixar. O L2, você corre. E aí você... Não nessa parte, isso daqui é só um tutorialzinho. Já ficou legal. Só que a estamina do jogo é meio limitada, mas isso vai acontecer só daqui, sei lá, uma meia hora. Então não tem o que falar sobre isso agora. Dá uma olhada, eu ia falar, se ligue. Mas dá mesmo, dá uma olhada no cenário. Pô, esse cara é muito cagado, ele é muito sortudo. Essas partes mais básicas, mais simples, dá pra você notar o que tem que fazer, então não tem por que comentar o básico. Vocês viram que ele tomou uma moto serrada no pé. E agora ele cai numa poça de sangue dessa daí. Ele não precisa nem morrer pro cara, ele já vai morrer por causa do contato com esse sangue. Deus me livre, cara. Eu tenho vontade até de rezar. Isso é louco. Bom, pelo menos o começo do jogo parece interessante. Como assim? Você gostou? Não, que eu gostei. Tô falando começo do jogo. Parece ser bem interessante. Só pra perder um tempinho aqui rapidinho, porque depois eu vou precisar corrigir pra vocês enxergarem. Tá escuro pra caramba na hora que eu tô jogando. Então no Sony Vegas eu vou tentar clarear. Mal deu pra ver o cano na outra parte aqui, já deu pra ver. Eu tenho que tomar cuidado, porque tem hora que vai ficar muito iluminado, tem hora que vai ficar muito escuro. Então eu tenho que encontrar um meio termo nisso daí. Bom, em relação às tarjas pretas, eu posso no Sony Vegas tentar esticar um pouquinho a imagem para diminuir essas tarjas, sem mexer muito no aspect ratio, porque eu acho que não compensa. Nosso objetivo é para lá, mas eu vou mostrar para vocês para cá também. Eu decidi que eu vou fazer da seguinte forma. Eu vou esgotar as possibilidades, eu falo para vocês, ó, ali não tem nada. Mas além de falar, eu vou lá e vou mostrar para vocês, olha, aqui não tem nada. Eu vou tentar, vocês sabem que às vezes eu não consigo me controlar, eu vou tentar não spoiler nada. Porque agora nós temos que pular na água e subir na escadinha que tá ali do lado. Então isso eu posso comentar porque vai acontecer e vai ver se tem alguma dica, né? Ó, na hora que você pular já fica ligeiro porque tem o crocodilo do Resident Evil. E esse daqui tem muita coisa parecida com Resident Evil, vocês vão ver ao longo desse episódio. Quer dizer, na verdade acho que eu vou mostrar uma. Se bem que vocês vão encontrar semelhança, não tem muito pra onde correr. Pera aí, alguma coisa brilhou ali. Aonde é a saída? Ah, era a luz. Bom, eu tenho que me lembrar depois no Sony Vegas, passar o vídeo todo e aí ver aonde ele falou alguma coisa pra legendar. Então uma ou outra onde eu acho que eu posso esquecer, eu traduzo pra vocês. Bom, aqui nós temos uma nota. Eu vou traduzir também, eu vou colocar escrito na tela. Como eu já disse, a fonte...
Vai ver, eu explico isso, você não entende nada de fonte, é foda. A fonte, a letra que vocês estão vendo aí em português, ela não tem acentos. Quem desenvolveu não fez os acentos. Ele fez o cedilha, então já tá bom. Então vocês vão ver aí, não, sem o acento, me fugiu. Acabei de falar e me fugiu. Não pense que é porque eu não sei escrever. Eu sei escrever. Aqui não tem como colocar acento nenhum em lugar nenhum. Alguns locais você consegue acessar. A porta não tá trancada, como é o caso dessa salinha. E aí você se pergunta, tá bom, e o que tem aí? Tem bosta nenhuma. Agora imagina um Oompa-Loompa com uma motosserra te seguindo, você fugindo sem saber exatamente para onde você tem que ir, e você vai ali. Você acha que você ia passar por ele nesse corredorzinho em cima desse rio de bosta? Você não ia passar. Nessa hora você já ia estar morrendo. Isso acontece. Então é bom vocês ficarem de olho. Eu vou tentar mostrar para vocês 110% do que o jogo tem. Aqui tem uma grade na frente da porta, não dá para interagir. E vocês viram aquele texto ali? Aquele texto fala sobre uma possível saída. Aquele texto não é contextual. Parece que foi escrito para o nosso personagem. Alguns contextos, né? Alguns textos, eles são contextuais porque eles estão explicando, teve um problema com a ventilação. Então isso não tem por que traduzir. Mas em todo caso é só vocês pausarem. Reparem aqui, pessoal. Dá uma olhada na quantidade de corrente e o tamanho do cadeado. Eu só acho, cara, que esse é um local que o pessoal fez pra você não fugir. Por falta de um cadeado, você tem dois. Se você se perguntar o que eu tô fazendo, eu tô tentando interagir com os armários, mas não tem nenhum armário. Quer dizer, tem um armário, vocês estão vendo, não é uma ilusão. Mas não dá pra fazer porra nenhuma. A única coisa que nós vamos encontrar ainda nesse capítulo aqui que você pode usar são algumas garrafas. Na verdade, uma garrafa, pelo menos foi o que eu encontrei, para criar uma distração para conseguir fugir do Oompa-Loompa. E isso que você pensa, pô, enfrenta o Oompa-Loompa. Enfrenta nada, você é louco. Não tem muito o que fazer, não tem o que fazer. Essa parte é só isso mesmo, ele tá com o pé fudido. Se você se perguntar, pô, não foi você que correu pouco? Cara, as duas vezes que eu joguei aconteceu a mesma coisa, então eu acho que tem que acontecer isso. Então isso daqui é uma nota contextual. Então eu não diria nem perder tempo. Eu não vou traduzir isso daí, mas vou mostrar como sempre eu faço. Eu mostro pra vocês todos os documentos. E aí, se vocês quiserem ler, é só pausar. Eu tô estimando que essa uma hora de vídeo, eu vou levar 2 ou 3 horas para renderizar. E mais ou menos umas 3 horas com edição. Dei a impressão que dava para interagir com alguma coisa ali. Não sei, brilhou. Agora não brilhou mais. E o nosso personagem fudido andando desse jeito. Porra, meu. Fazer o cara morrer de infecção. Esse cara já tá morto. Vamos ser sincero. Ele caiu naquela poça de sangue lá. Sei lá, meu. Eu já me matava. Eu não quero mais saber de mim, não. Eu não me amo mais. Você é louco. Enfim, é devaneio. Então vamos voltar pro clima do jogo. O que tá acontecendo? Como assim? Você foi investigar. Olhar as câmeras de segurança. É uma coisa que você não consegue entender. E aí acontece aquilo depois, ele acorda pendurado. O que aconteceu, o que não aconteceu? Você sempre tem que pensar, pô, isso é real? Isso é de verdade? Ele foi pego realmente? E aí ele foi parar naquele lugar? Então vocês tirem as suas conclusões. Essa parte aqui é interessante. Engraçado é que o jogo fala pra você segurar o X, você segura o X. E se você não para de segurar o X e entra no armário, não era na porta, era no armário. Agora ele já morreu. Eu tô apertando R2 faz uma meia hora. Bom, vocês vão ver ele morrendo de qualquer forma. A culpa não é do jogo.
A verdade é que eu mosquei mesmo. Você pode segurar o X, diversas vezes acontece isso. Você segura o X porque o jogo quer que você volte sua atenção para uma determinada parte, algum evento. Você pode até perder um tempo vendo o que ele vai fazer, mas o certo é você correr pro armário. Prestem atenção no jeito que o cara vai abrir a porta aqui da nossa frente. Se liga! O amiguinho abre a porta igual se ele estivesse chutando um pedacinho de isopor, tá ligado? O cenário do Chaves é nesse naipe aí. Ele tá com uma motosserra na mão. Teu personagem já tá fudido, já caiu um negócio de sangue. Vocês estão calculando as probabilidades, né? É normal você ficar com o cu na mão nessa parte, ainda mais nessas horas que ele tá atacando sei lá o quê. Mas você pode relaxar. Reparem que a opção de sair, vocês estão vendo que só tem a opção de rodar a câmera. Agora apareceu de novo a opção de sair. Ela até some. Acho que os caras neles nem desenvolveram. Então eles pensaram, pô, ninguém sã consciência vai sair pra enfrentar essa bosta desse jeito. É, realmente não tem muito o que fazer, então eles tiraram a opção de você... Quer dizer, pelo menos não aparece escrito ali. Então aqui fica nesse... esse joguinho de gato e rato. E sinceramente você não pode fazer nada contra o nosso amiguinho Umpa-Lumpa gigante com a motosserra. O que você vai precisar fazer aqui? Você precisa saber mais ou menos a movimentação dele, não precisa ser nada exata não. E a visão dele, deixa eu explicar sobre a... Eu não posso deixar ele me ver. Só vou explicar mais ou menos a mecânica. A visão do inimigo é em cone. É como se ele não tivesse uma visão periférica. Então se você passou num grau de, sei lá, 90 graus do lado dele, né, bem do lado, existe uma chance de você não ser visto. Você só vai ser visto realmente na hora que ele te vê de frente. Na hora que você estiver no alcance dele de frente. Ainda assim, existe um limite do alcance. Ele não vai vir pra cá, mas até eu fiquei com medo agora. Então é como se ele enxergasse 10 metros, se você está a 11, ele não enxerga. Com essa garrafa, você pode jogar no cômodo anterior. E eu acho que eu mosquei aqui. O engraçado desse jogo, quer dizer, não é engraçado. Constantemente ele salva. O cara, ele entrou na porta aquela hora, aparece lá pra você apertar o X pra ver o que tá acontecendo. Checkpoint ali. Morreu, já volta dali. O problema é o tempo do loading. Você já volta exatamente da parte que morreu. É tudo... Isso é rápido. Você não tem que andar muito. O problema é que o loading, ele é demorado. Eu vou cortar isso pra vocês. Porque não adianta nada. Ah, o vídeo tem quanto tempo? Tem uma hora, mas só de loading teve seus 10 minutos. Pô, devia ter jogado a garrafa. Nosso objetivo é aqui naquela portinha ali na esquerda. Talvez dê até pra passar sem usar a garrafa. Se bem que aqui é a última parte do confronto contra ele. Esse negócio de eu ser muquirana até com item ainda no capítulo 1, que seria mais um tutorial do que qualquer coisa, só me lasca. Mas eu acho que ele... Agora ele me viu. Eu não sei se o pior é o teu personagem andando desse jeito é o cara errar a motosserra com você na frente. Agora ele acertou. Acho que essa é uma boa hora pra falar da física do jogo. Por exemplo, essas caixas aqui. Vamos ver se é exatamente isso que eu queria que ele fizesse. Você não consegue fazer nada com algumas, e algumas você consegue quebrar. O jogo vai explicar isso mais pra frente. Então, a movimentação do personagem, ela não é randômica. Isso é importante eu frisar pra vocês. E ela tem um padrão. Então, geralmente, por exemplo, você tá na primeira sala, a movimentação dele é tal, porque você ainda tá naquela sala. Agora nós já estamos nessa daqui. Era pra pegar a garrafa, já não pegou. A movimentação dele já vai mudar. Então enquanto você tá na outra sala, a movimentação é uma. Enquanto você vai... Quando você vai pra outra, a movimentação é outra. Se você tiver com o cu na mão, pensar, pô, vou me abaixar, cara, vai que ele me vê. De qualquer jeito aqui... O filme é muito triste.
Se você se perguntar também, pô, tá passando muito rápido, cara. Tá coletando tudo, não tá deixando nada passar. É a segunda vez que eu tô fazendo isso daqui e eu acho que, por enquanto, 100% pra vocês. Em todo caso, algumas correções, se necessárias, eu vou fazer. Eu gravo de novo e aí eu adiciono no vídeo, na verdade. Foi o que eu falei, ou esse cara tem muita sorte, ele é muito zicado. Como que a porta do elevador abriu só pra ele? Vamos curtir a intro do jogo aí, que a intro é muito bem feita também. Darkness twisting me around. There is nothing I can do. This world doesn't spin. It just turns itself. Vocês se lembram que o nosso personagem, ele tomou uma raquetada na moleira do cara com a motosserra, né? Aqui eu tenho que ficar quieto. Eu só acho que com aquela serrada que ele levou no pé, nunca mais ele ia correr. Então por que que agora ele tá correndo normalmente? Então comenta aí, eu quero saber a opinião de vocês, eu quero interagir com vocês como sempre. Tão bonito quando o jogo tá carregando a textura no meio da cinemática, né? Acho que a palavra detetive não precisa traduzir, né? Já tô até vendo gente reclamando das probabilidades de um negócio desse acontecer. Sim, tem gente que reclama desse tipo de coisa. E nessa parte aqui, dá um puta ênfase, né? A câmera de dentro do lugar, e aí vai estourando o vidro, você acha que é a ambulância, e é o negócio do guindaste. Se liga!
E aí, muito mentiroso, não é? O gráfico é meio rústico, então não fica tão impressionante. Mas ainda assim, o gráfico do jogo, o cenário do jogo é muito bem feito. Damn it. Are we cut off from everyone? Everyone must be dead. Everyone all right back there? Just a few bumps, we're fine. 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 We will be once we're far away. Fine. A little further and we'll be fine. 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 Fall! Fall! Capítulo 1 concluído, eu vou salvar o jogo e vou aproveitar para fazer um corte aqui. Corredor grande da bexiga, né? Eu sei que vocês vão estar curiosos, mas se eu contar isso seria spoiler. Tem que esperar o jogo contar mesmo. Ficar quieto porque esse é um momento de tensão. Eu já tinha me cagado inteiro. Ele ia estar escorregando da prancha ali. Pessoal, isso aqui pode até parecer meio estranho, mas agora, enfim, seria realmente o controle do seu personagem. Quer dizer, você estaria controlando o seu personagem, mas agora você tem HUD. O HUD mostra a sua estamina, vida, e quando você conseguir arma vai te mostrar as informações como quantidade de bala na arma, né, no tambor, e quantidade de bala. Existe um sistema de upgrade, mas eu acho que eu vou falar sobre isso quando o jogo nos mostrar, para não spoilar. É meio complicado de você enxergar tudo, mas aqui já tem um pequeno... Olá, alguém aí? Uma pequena coisa escondida aqui no meio do monte de bosta. São mais alguns pontos. Mais 300 pontos. Tenho certeza, que vai ter de gente passando despercebido por isso daí. Pô, isso daí vale a pena? É importante coletar isso? Já vocês vão ver. Are we awake? Is everyone else all right? The city. Whatever are you talking about? You are the only soul here. Right now. Meu, em preto e branco, eu já fico com o cu na mão. É sempre assim. Aí, pô, ele tá preso. Que lugar é esse? Mas aí vem a enfermeira. E você não sabe o que era aquilo que tava subindo em cima dele. Aquilo aconteceu? O que aconteceu? O que não aconteceu? O que é real? O que não é? Tá ficando louco? É lógico, você tem que esperar o jogo te contar pra você entender a porra toda. Hello? Anybody there? Aqui é outro... Já ia falar o nome disso daqui. Repare que você pode até pensar, porra, espelho de bosta, né? Deu reflexo, reproduz aqui. É muito complicado você falar alguma coisa, principalmente as minhas piadinhas sem spoiler. Aí vocês vão entender pra que serve esse espelho. Mostrar pra vocês também, se você se perguntou se dá pra interagir com as portas, não dá pra interagir. O R1 e o triângulo, eles dão socos.
quando você tiver uma arma, você segura ali um e depois o R1. Então você pensa, pô, ele tá na merda, cara. Que lugar é esse que ele foi parar? Mas aí a enfermeira vem e abre a porta pra ele, dá a impressão que ele foi só... Dá a impressão que ele só se machucou e aí eles estão cuidando dele em algum lugar. Mas aí essa informação de que ela não poderia responder pra ele deixa a coisa um pouquinho mais suspeita. Ali é onde você salva o jogo e aqui é muito difícil de ver, mas acho que é uma daquelas vitrolas, né? Vou salvar o jogo de novo, o importante é salvar sempre. É só pra ter certeza que você tá coletando tudo. E aí você pode simplesmente voltar se você esqueceu de alguns pontos, por exemplo. This way, please. Smells like medicine. Só uma pequena observação, eu não tenho nenhum curso de inglês, que é a porta da onde ela vem, mas eu vou me esforçar ao máximo, tenho certeza que 99% das traduções, elas vão estar corretas, né? Pode confiar. 99%, hein? You are all right. Please, relax. Please, have a seat. Eu acho que o programa de gravação, ele deu uma bugada em uns 5 segundos aí, ela falando pra ele se sentar, mas vocês não perderam nada. Bom, aqui é a informação de que o gel verde você vai usar ele pra fazer upgrade das suas habilidades individuais. Aí no momento vai... pra você destrancar essa opção, vai te custar 100. Por enquanto é só isso. Você vê? Tudo melhor. Am I going crazy? Huh? Now what makes you say that? I'll be waiting. No final ali, aquele monte de fogo, e aí muda pra essa parte. Então eu acho que vai levar você a crer que, sei lá, era um sonho, sei lá, ele tava desacordado. Shit. Tava viajando na maionese. E aí ele acordou porque a ambulância caiu. Aqui nós temos a seringa. E a seringa, nesse jogo aqui, ela é interessante porque ela recupera o seu HP. E além disso, ela te dá um pouquinho mais. Então, por exemplo, se você tem 100 de HP, ela recupera o 100 e te dá mais 10. Você fica com 110. Acho que deu pra entender, né? Então, você pode depois designar alguns atalhos para alguns para os botões do D-pad, na esquerda, direita, para cima e para baixo. Mas aí vai dar escolha mesmo, não tem muito... não influencia muito. Pequena correção pós-gravação. Vocês vão ver que na hora que eu gravei a outra parte, eu passei despercebido aqui pelo gel. Nós temos 200 de gel aqui do lado. O começo do jogo... aquela parte onde... você vai ver as câmeras de segurança. E aí acontece aquilo, você aparece pendurado. E aí você tem um confronto com aquele primeiro inimigo. E aquele primeiro inimigo, tudo o que você pensa em fazer e faça, acontece a mesma coisa. Ele te corta, você cai, ele corta a tua cabeça fora. A ceninha é sempre a mesma, no mesmo lugar. Não tem o que fazer. Então isso pode passar uma impressão de que você é um bosta. E esse jogo tem tudo pra te fuder. Isso é verdade, mas você consegue se defender e o teu personagem, ele não é tão bosta assim. Ele é um bosta, mas eu acho que é um bosta que vocês vão curtir. É um bosta, como eu posso dizer, útil. Aqui nós temos a informação sobre ataque melee, são os ataques físicos, onde você tem que apertar o triângulo ou R1 pra dar essa porrada bonita dele aqui. O que, que é isso? Isso é um bode, né? Uma vaca. Vai saber, é coisa do demônio. Mais uma correção marota, o jogo te explica o que é. Se você não usar, fica... chega a ser sacanagem. Temos mais 300 de gel. Como eu tinha dito no começo do vídeo, eu vou tentar, mesmo não sabendo, quer dizer, mesmo sabendo que, por exemplo, agora não tem mais nada aqui pra coletar, vou perder um minuto ou dois, eu vou mostrar pra vocês. Agora eu vou aproveitar esse tempinho aqui que eu vou ficar passeando aqui no bosque pra explicar pra vocês como vai ser a série.
Esse primeiro episódio, realmente, eu sei que vai demorar pra produzir, pra enviar, pra tudo. Então eu terei muito trabalho, nosso objetivo é ali. Então eu conto com o feedback, como sempre, é o like. Se você gostar do vídeo, dá o seu like, passa pros seus amigos. Pô, você viu esse jogo aqui, cara? O jogo é da hora, passa o vídeo. Tô me esforçando pra caramba pra traduzir pra vocês. Como eu disse, 99% de todas as traduções, elas estarão exatas. Só não vou traduzir os diálogos contextuais, né? Por exemplo, tem uma mensagenzinha na árvore falando cuidado com os lobos. Isso é contextual. A não ser que você tivesse que brigar com o lobo e prestar atenção nisso também. Daí eu traduziria. Se bem que é uma mensagem tão rápida, eu traduziria também. Vocês entenderam, né? Contextual não teria porquê. E o primeiro episódio, eu não vou nem colocar. Não sei se eu coloco no nome do episódio, detonado, mas eu acho que eu vou colocar o nome do jogo, assim, a primeira hora. Talvez eu tô pensando em colocar não só uma hora, colocar um conteúdo adicional com dica de combate. Dica de combate furtivo, que é o que eu gosto, é o estilo de jogo que eu gosto. E você pode ser ou não furtivo, mas se eu tenho essa opção, com certeza eu vou ser. Teremos uma pequena cinemática aí. É bem pequena mesmo. Bom, eu citei pra vocês que esse jogo tem algumas semelhanças com Resident Evil. Dá uma olhada nisso e fala se não é a cena mais embaçada de todos os Residents, né? Do primeiro, né? O primeiro contato com o zumbi que você tem. Dá uma olhada se eles, abre aspas, se eles não reproduziram nessa parte. Eu vou até ficar quieto. Bom, você tem 6 balas e eu quero provar pra vocês, e provavelmente meu personagem, provavelmente não, ele vai morrer, mas eu quero provar pra vocês que você pode pensar, pô, que bosta, não era o R1. Pera aí que eu tenho que fazer com que a mira saia da tela, porque se eu apertar o R1, aí, não deu certo. Se eu apertar R1 ele vai atirar, mesmo que eu não segure L1, agora a mira sumiu, eu posso dar porrada. Então eu quero provar pra vocês que pelo menos esse primeiro, pelo menos eu não consegui, essa segunda vez que eu tento, não dá pra matar ele na porrada e economizar munição. Talvez se você manter distância, dá pra fazer alguma coisa. Mas na cabeça são 3 tiros, se eu não me engano, como eu já teve uma que eu acertei no corpo. Vou tentar acertar a cabeça. E como sempre, o jogo ele tem os efeitos sonoros, né? Ele tem uma trilha sonora. E assim que você elimina o inimigo, a trilha sonora tende a diminuir. Então se a música não diminuiu, meu amigo, você se preocupa, porque ainda tem puto vivo. Acho que eu vou começar a gravar já dessa parte. Deixa eu ambientar vocês. Aquela... O que vocês estão vendo até agora era a minha segunda jogatina. E agora o que vocês estão vendo é a terceira. Com todos os géis... Acho que... Será que géis tá certo? Coletando todos os itens, inclusive... Eles vão ser adicionados. Um próximo à ambulância. Qual era o outro? Ah, bom, não me recordo. Mas eu vou colocar junto aí. É, na hora que eu passei pelo lugar. Mostrando o item. Ah, na caixa. Então essa é a terceira vez. Vai ficar ainda mais dinâmico. Eu já sei mais, bem o que eu tenho que fazer. E eu sei que o objetivo é pra lá. Mas aqui tem mais um potinho de gel. Então essa já é a terceira jogatina, eu já tô um pouquinho craque. E como eu disse, eu acho que eu fui interrompido, eu vou tentar ao máximo usar o combate furtivo. Mais diálogo aí. Whoa. Were you warning me about this? You're Leslie, right? I'm a police officer. Maybe I should help you. Should help you? Shit. How am I gonna get you to a hospital? Hospital. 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 Hospital! What the fuck? Temos então a primeira armadilha do jogo. E o seu personagem ele vai desarmar. Depois que você desarma, você vai ter... Você coleta alguns itens e esses itens eles vão ser... úteis para você criar algumas outras coisas depois. Como eu disse antes...
Vou esperar o jogo mostrar pra você, entrar no menu, falar do tutorial, né? Mostrar pra vocês o que é. Ao invés de só ficar falando, vamos nos concentrar no que tá acontecendo na hora. Então agora o jogo nos fala também sobre sobre o fôlego, sobre a estamina e sobre a corrida, né? Que seria segurando ali dois. Eu nunca vi uma corrida tão bosta como nesse jogo aqui. Ele corre por 3 segundos. A estamina nem acabou. Mas tá bom. Não, deixa. Chega, chega. Já correu bastante, né? É melhor desistir. Fica de boa. Agora o jogo também vai nos informar de uma outra função que você pode fazer. Deixa aparecer. Que é de queimar os corpos. É você, depois que você tiver o fósforo. Acho que é fósforo a tradução certa. Você pode colocar fogo se... Você eliminou o inimigo, tem corpo que já vai estar no lugar. E aí você eliminou o inimigo, você tentou eliminar o outro inimigo praticamente na mesma área. Quando você colocar fogo em um, você coloca fogo nos outros também. Então eu coloquei fogo nesse cara, apareceu um inimigo, o inimigo veio pra cima de mim. Eu corri e fiz com que o inimigo passasse por cima do fogo. Isso inflige dano no inimigo. Então pode ser útil também. Dicas, são dicas. E tem muita dica na verdade pra passar, mas... Eu tô me controlando, cara, eu tô me controlando pra passar... Dica só do que está acontecendo na hora, para não spoiler. Aqui nós temos mais gel, e dentro da caixa ali tem munição. Pense num cara para quebrar uma caixa da porrada, é o nosso amiguinho Castellanos. Até agora não aprendi o nome dele direito. Castellanos. Não aprendi a pronúncia, na verdade. Então aqui fica bem interessante, porque o jogo dá uma dividida. Antes, deixa eu mostrar pra vocês aqui a parte de cima. Vai falar que ele dá uma dividida, né? Nós vamos voltar pra aquela parte da enfermeira. Nós coletamos uma quantidade mais ou menos de gel. Então nós podemos fazer upgrade de algumas habilidades. Tem algumas coisas básicas, por exemplo, a quantidade de munição que você pode carregar. Nesse nível que nós estamos aqui, ele carrega 6 balas na arma, mais 10. Então você vai pagar, não me lembro se é 800 ou 1000 desse gel, para poder carregar 5 a mais. Então você carregaria 10, 5 a mais, 15, além das 6 que você tem no tambor da arma. É, habilidade para recarregar mais rápido, para melhorar a tua mira, para melhorar o dano, para dar acerto crítico. Então, por exemplo, você vai ter 10% de acerto crítico no primeiro nível. Então um inimigo ou outro, se você der sorte, um tiro na cabeça, você vai conseguir matar. Fiz um pequeno corte só para ver o espaço que eu tenho no HD. Já tá quase no máximo. Eu mudei o programa de gravação. Aqui é momento de suspense. Então depois eu concluo. Porque eu queria ter uma qualidade legal em 1080 e tudo mais. Então eu mudei o programa. Bitrate bem alto. Só que meu HD tá quase... Tá quase sem conseguir respirar, coitado. Então, só para deixar claro, esse primeiro episódio, realmente, isso daqui, por exemplo, eu vou traduzir em nota, só que as próximas notas dos próximos episódios, eu vou traduzir como eu sempre faço. Eu vou ler, e os contextuais eu vou continuar fazendo como eu fiz. A não ser que muita gente veja, e muita gente, pô, cara, curti demais, né, o feedback show de bola, aí eu vou continuar produzindo desse jeito. O problema é que eu não consigo produzir um vídeo desse por dia. O normal, traduzindo normalmente, eu consigo. Mas com esse tipo de tradução em texto, eu levaria muito tempo para produzir e fazer um detonado onde você vai postar vídeos diariamente desse jeito é complicado. Eu ainda tô com a internet que... Eu tenho duas internets em casa. Tem uma que eu não teria problema nenhum pra enviar vídeo. Com a qualidade que eu quisesse. O problema é que não vieram arrumar ainda. Ela vai falar alguma coisa? Porque não apareceu pra interagir. Sempre que der eu vou salvar. Até porque eu tô gravando, é sempre bom ter um ponto de segurança. Qualquer coisa eu posso simplesmente refazer. Bugou? Só faltava essa aí. É, fazia um tempo que eu não gravava por tanto tempo. Vocês entenderam. Então eu vou aproveitar pra fazer alguns cortes de vez em quando pra beber uma água, pra beber uma Pepsi. E agora eu vou mostrar pra vocês uma coisa mais interessante.
Aqui é um local que nós vamos explorar. Depois. Lá. Nós voltaremos para aquela cabana. No meio do nada, atrás da... Como que é o nome da minazinha? Que agora eu não me recordo. Atrás daquela minazinha lá. O jogo vai explicar de novo sobre morte furtiva, né? Que você... Com um ataque só por trás você consegue matar. Não o primeiro, né? Eu acho que o primeiro jogo deixa você... O primeiro carinha deixa você muito tenso, né? Você acha, pô, não vou conseguir fazer nada. Só vou conseguir fugir. E olhe lá. Então, ele te explica como era aquela... Na verdade, o jogo não te induz a matar o cara. Ele te fala como é ser furtivo. E aí depois ele explica que se você se aproximar por trás, você consegue atacar. Agora que ele vai explicar sobre os assassinatos de forma furtiva, que é quando você está abaixado, vocês entenderam. Essa daí é a nossa árvore de perk. E aí vocês podem pausar para ler. Eu vou levar um tempinho aqui para me decidir. Vocês estão vendo aí os pontos necessários, é o custo. Então, quanto mais ponto você tem, mais upgrade você faz. E é interessante que tudo tem 5 níveis. Você vai precisar de muito ponto. Então é importante você vasculhar a área. Mas é só você seguir o detonado que vai dar tudo certo. Meia hora depois, eu fiz upgrade aqui da quantidade de munição que eu posso carregar. Além da munição no pente. Então, em primeiro nível ele carregava 10 mais 6. E agora ele carrega 15 mais 6. Tem que fazer isso, Henrique. É a ordem. É o melhor a se fazer? Não sei. Aí vai muito do gosto e do estilo. Um documento que eu não mostrei pra vocês é esse aqui sobre a Leslie, né, que é uma pessoa desaparecida. Vocês estão reconhecendo quem é, né? Preciso falar quem é, não. Eu preciso. Não, vocês são inteligentes. Não vou mostrar isso daqui não, pô. Volta. Vou mostrar de novo. Quer dizer, vamos voltar lá pra parte da cabana. Vamos continuar atrás da Leslie, explorar mais daquilo. Conhecer a morte furtiva, né? O que você pode fazer. Os outros tipos de inimigo. E um pouquinho do combate. Deu pra entender que se eu usar o X ali de novo, ele entra. Então você pode transitar. Pô, Henrique, eu esqueci o item lá embaixo. Esqueci um gel lá embaixo. Tem uma parte outra que você não consegue voltar. Mas... aquela caixa, por exemplo, lá que você subiu lá e quebrou, daria pra você voltar agora e coletar. Volta pra lá com os pontos que você pegou e faz o upgrade. Agora vamos entrar no clima furtivo dessa parte, porque essa parte nós temos que ser extremamente furtivos, extremamente furtivo. Nós não podemos ser detectados. Pra falar a verdade, eu fui fazer graça e já demorei. Eu devia ter, eu não devia ter parado, devia ter andado. Agora o jogo tá falando pra gente das mortes em modo furtivo. Esse inimigo dá, tá? E aí eu demorei. Na teoria, deixa eu ver se vai dar tempo. Não, e agora ele já me viu? Já me viu. O engraçado é, ele vai tentar subir. Reparem que ele pegou, sei lá, no que ele pegou ali, porque tava transparente. Mas eu mosquei e agora teria que gastar munição. Vou matar ele, mas eu vou reiniciar. Só pra mostrar pra vocês aqui o furtivo. Eu também não quero gastar munição não, porque eu não sou besta. Então ele caiu, você pensa que ele morreu, você acerta. Dá uma olhada nisso aqui, isso é interessante. Ele já levanta dando uma raquetada. Então você já perdeu. Você já perdeu HP sem saber por quê. Não, você sabe por quê. Vira a quantidade de ataque pra matar o puto? Por isso que é bom salvar sempre. Deu errado? Deu errado, não deu. Daria pra avançar, perdi um pouco de HP, gastei munição, e foi isso que aconteceu. Então vocês viram a quantidade de porrada que eu tive que dar pra matar o cara. Se vocês não prestaram atenção na parte de upgrade, você pode fazer upgrade das suas porradas também. Primeiro nível 110%, 120%, 130%, eu não me lembro, cara, tem que ver lá. Então você faz upgrade, se você levaria 10 ataques pra matar, você vai levar 8 ou 9. Então nessa parte você não para, não faz igual que eu fiz. Vem atrás do cara, porque esse daqui dá pra matar com o X. O engraçado é que as kills furtivas ele usa a faca. E aí ele já escondeu a faca, sei lá o que ele fez. E quando você só tenta usar o R1 ou o triângulo, enfim, você vai pro ataque físico, ele não usa a faca. Ele
ele usa a mão dele, ele vai dar porrada no cara. Então eu vou vasculhar aqui, como eu já falei que eu tenho que fazer. Teve gente que comentou em uma outra série que às vezes isso fica meio... deixa meio maçante. Mas eu acho que é importante mostrar, né? Não só falar, aqui não tem nada. Sempre tem alguém, pô, eu não confio, deixa eu jogar, e a pessoa vai jogar e vai querer ver mesmo que não tem nada. Então, ó, tô jogando, tô gravando e tô falando. Não tem mais nada pra coletar nessa parte. Vocês viram, se eu deixar realmente alguma coisa passar, eu adiciono depois na hora da edição. Um pequeno comentário sobre a inteligência dos nossos amiguinhos. A porta estava trancada? Não, a porta não estava trancada. A porta estava barrada? Você teve dificuldade para abrir a porta? Não. Aqui está falando sobre ações contextuais, né? Se você apertar o X, ele sobe um obstáculo, ele sobe na carroça, ele sobe em, alguns lugares. Interage e tudo mais. É o X. Então, qual é a conclusão que você tira? Se a porta estava ali, ele podia abrir, mas... ele só bate na porta. Eles são burros. Ah, eles são burros. Muito bem, cara. Não vou nem falar de visão do inimigo por enquanto, mas eu acho que eu posso falar por enquanto pra vocês que eles são meio burros. Então, eu acho que... quer dizer, eu tinha planejado uma hora de gravação, chegar aqui na primeira estátua. Aqui tem a primeira chave. Tem que acertar uma porrada. Dá uma porrada pra valer mesmo. Não tem erro não, porque a chave cai sempre no lugar certinho. Eu tava pensando, pô, vai que você acerta uma porrada de mau jeito? E aí a chave vai para longe, sem a chave você se lasca. Pode ser. Não tem como subir. Algumas partes... eu joguei a primeira vez, joguei a segunda, então na terceira. Mas tem algumas partes que eu faço isso para ter certeza também. Então eu tento subir para ver se eu não deixei realmente passar. Eu confirmo em vídeo algumas coisas, mas... é muito difícil eu estar enganado. Uma outra coisa que eu queria testar... era para ver se dá para subir aqui. Porque eu fiquei curioso, cara. Foi uma escada certinha. Mas não dá pra interagir. Deixa eu fazer um corte pra ver se eu tenho mais tempinho de gravação aqui, porque meu HD já tá lotado. Bom, eu acho que eu tenho mais uns 10 minutos. E pelo tempo que eu tô marcando, já daria mais ou menos uma hora, quase uma hora e 10 de gravação. Então isso daqui vai ser mais como um extra. Eu vou mostrar pra vocês o combate e mostrar que o jogo não é nem um bicho de 7 cabeças. Teremos uma cinemática aí. Sim, o nosso personagem é burro. Hey, are you guys from around here? I don't know where. Primeira vez que eu vi essa parte, eu já fiquei com o cu na mão, porque mostra o segundo já vira, né, que estaria olhando pra onde você está, mas não. E sim, ele tenta falar com os caras sem saber o que tá acontecendo nem nada, por isso que eu acho que ele é um grande burro. Então aqui, ó, tem uma garrafa. Aonde você vai jogar essa garrafa? Você joga onde você quiser, mas eu sei o que eu vou fazer. Eu vou jogar uma garrafa pra lá, porque eu vou fazer com que esse amiguinho fique lá do outro lado, então nós teremos um amiguinho do lado esquerdo e um amiguinho do lado direito. E dessa forma, eu vou eliminar um e depois o outro. O que, que eu vou fazer antes? Eu vou perder um tempinho só para entender a movimentação, porque é difícil de prever. Mas basicamente é o seguinte, eu joguei a garrafa para lá, então vai chamar a atenção dele para lá. E lá ele vai ter uma movimentação que é padronizada. Ele vai até uma área, volta, olha para trás, dá uma balançada, vê se vai chover, enfim. Injeção de linguiça. E depois ele volta e repete isso. Então depois que você pega o padrão, então não precisa, pô, cara, ele vai vir até aqui. Pô, tô atrás do negócio de palha aqui e eu tô morto. Já já eles vão estar aqui e eu tô fudido. Calma. Você já distraiu um, tirou a atenção dele dessa parte. Pô, tinha certeza que tinha um lugar pra passar ali, mas não tem importância. Você já tirou a atenção dele. Você não precisa se preocupar com o outro por enquanto. Você tem que se preocupar também com a visão. Outra coisa que passou no loading, como eu vou cortar o loading, talvez vocês não fiquem sabendo. Nosso personagem, ele tem um lampião aí na cintura. E aí você tá no escuro aqui.
Então, se eu tivesse com o lampião aceso, existiria uma chance daquele inimigo ali, na hora que ele olhou pra cá, dele identificar alguma coisa e vir até ali. Quer saber? Eu vou ser detectado e vou mostrar pra vocês que vocês não precisam ficar com tanto cu na mão assim. Vou tentar ficar aqui, deixa eu ver. Vou ser detectado por um, mas não pelo outro, porque senão eu não consigo provar um ponto. Tô perto aqui da fogueira. Então aquele cara ali, eu acho que ele vai me ver. O de lá de trás não vai me ver, então ele me viu. Reparem no tempo de ataque. O outro não me detectou, ele chegou perto, não me atacou. Você vai ter mais ou menos, sem zoeira, 5 segundos. Ele te detectou, ele vem até você, ele para do teu lado. Você vai ter entre os 3 e 5 segundos, onde ele não faz nada. Não sei se é bug ou se ele tá identificando. Pô, que cheiro é esse? Na verdade, ele se identifica. Amiguinho, ele se identifica pelo cheiro. Tem alguns itens para coletar, mas isso vai ser depois. Tem que desarmar a armadilha. Então eu saí, eu perdi o contato visual. Quer dizer, eles perderam o contato visual e eu fugi. Eles estão vindo atrás? A inteligência artificial do jogo, ela é meio limitada, pelo menos nesses inimigos aqui. Vocês ouviram, não, é que eu tava falando em cima, mas ele tava batendo na porta. É porque eu corri, ele, na direção que você foi, ele avança, tinha a porta, ele bateu na porta. O outro cara, ele já não tá aqui. Eu só preciso esperar uma merreca de tempo, porque a movimentação deles vai resetar. Vocês estão vendo que tem mais pra lá. Não é o que estava aqui, são outros. Vou aproveitar pra ir pra cá, porque aqui tem um pequeno diálogo dele sobre aquele farol. Tem que mostrar tudo, cara. Tem que mostrar tudo. Essa parte vai como extra mesmo, só pra vocês entenderem mais o jogo. Se você pensar se dá pra interagir, se dá pra pular, se acontece a mesma coisa do Resident Evil 4, que aparece uma baleia e come um pedaço da tua perna. Bom, não atirei na água para saber, mas eu acho que não acontece nada. Então isso deve ser o suficiente para resetar a movimentação. E os dois amiguinhos, eles voltam para o mesmo lugar. Uma pequena diferença. Aquela hora eu tinha jogado a garrafa para cá. E esse inimigo, ele estava mais próximo dessa árvore do que agora. Agora ele está mais próximo. Agora ele está no local que ele ficaria realmente. Aqui tá meio visível, hein? Meio arriscado. Tem um lampião aqui atrás. Outra dica que eu vou passar pra vocês. Sim, tem muita dica, como eu disse. Tem que ser furtivo, mas antes de você se aproximar dele, você pode até arriscar e andar normalmente. Mas toma cuidado pra não gerar barulho. Correr, então, nem pensar. Então, o primeiro amiguinho já foi. O outro que me detectou realmente... O outro cara que me detectou e veio pra cima, ele também volta a ter a mesma movimentação. Dessa vez eu não vou esperar ali, porque senão ele me detecta de novo. Ele vem até próximo à porta, depois ele vai pra lá. E nesse tempo, eu acho que vai ser o suficiente pra eu chegar atrás dele e eliminar. Só falta eu arriscar demais aqui. Pera, vamos com calma, senão eu perco mais tempo ainda. Então agora sim. Ele vai avançar. Aí, tempo suficiente para chegar atrás dele, não precisei nem me levantar e matar ele, conseguir matar o cara. Se ficar muito corrido, você ficou parado, prestou atenção na movimentação, você viu, pô, não dá tempo de eu sair daqui e até lá e matar o cara de forma furtiva. Então você anda, não corre. Anda, vai se aproxima um pouco do cara e depois você se abaixa. Não vai correr muito próximo dele, porque senão ele vai te ouvir. E aí, barulho, meu amigo, não tem muito para onde correr. A maioria das portas você consegue abrir e eles não conseguem, eles vão ficar espancando. Tem um fogo, tem um cara para colocar fogo aqui, nós coletamos 5. Isso, coloca fogo bem em cima também, que você já pega fogo junto. Nesse cômodo não tem mais nada para coletar, tem alguns pratos.
É, tem bosta. Tem uma seringa. Outra dica pra passar pra vocês antes de encerrar. Os armários, vocês já entenderam que você pode se esconder. E o certo de você usar o armário é você entrar no armário antes que o inimigo esteja no mesmo cômodo. Porque vai ver, você pensa, não, ele tava de costa e não viu. O gatilho é meio bugado, então só dele estar no mesmo cômodo, ele vai ter uma impressão de que você... Ele vai ter uma impressão, não, ele vai saber que você tá ali dentro. Outra coisa que é meio inútil é o zoom de dentro do armário, porque quando você dá o zoom na madeira. Então é melhor você manter sem o zoom, que você tem uma visão mais ampla, e aí você corre menos risco de fazer qualquer bosta. Mais 4 balas, pô, não coletei do outro. Eu ainda não sei ao certo se é randômico ou não, mas alguns inimigos eles vão dropar alguns itens. Vocês estão vendo que aqui apareceu pra você colocar fogo nesse corpo. Pô, agora eu não sei se é outro corpo ou se esse daqui foi o corpo que nós... do carinha que nós eliminamos agora há pouco. Porque o outro já desapareceu, não foi? Outra impressão minha. O outro já desapareceu. Então depois de um tempo, eles desaparecem. Aí vai mais do... sei lá, cara, vai do estilo de jogo. Vai da maneira que a pessoa preferir jogar, é claro. E esse tempo aí já foi suficiente pra fazer com que o outro sumisse. Só que esse daí não dropou nada. Eu já joguei, eu tô um pouquinho mais adiante, né? Não tem como você trazer um detonado se você não souber, se você ainda não jogou. Não zerei ainda. Eu tô um pouquinho mais pra frente. E aí você deve estar se perguntando também, tá? Você vai colocar o fogo pra quê? Em primeiro momento você tem que pensar em usar isso como arma, né? Porque você coloca fogo, se você ludibriar o inimigo até aquela parte, ele vai tomar dano. Então é uma forma útil de se economizar qualquer coisa. E no loading do jogo ele deixa bem claro. Ataque físico tem que ser tua última saída. Mesmo fazendo upgrade, cara, o pessoal aqui tende a ser bem mais forte que você facilmente. Então eu já vou encerrar o vídeo. Só vou eliminar esse último... é o último cara do vídeo, porque aqui ainda tem mais alguns umpa-lumpas. Então isso aqui já vai servir pra mostrar pra vocês de novo. Só deixa eu ver se não tem nenhum outro próximo. Porque o problema é, se tem um próximo do outro, você, quando jogar a garrafa, você atrai dois. E aí é complicado de você matar dois, um do lado do outro, de forma furtiva. Então teve o barulho, ele avança. Vou andar um pouco, depois eu vou me abaixar. Se eu ando um pouquinho mais, seria capaz de ele me detectar. E aí ou você usa tiro, ou você mata ele na porrada. Mas na porrada é bem... não é difícil, é demorado, cara. Você com certeza vai perder HP. Se gostar do vídeo, deixa seu like. Já tem continuação de The Evil Within. Sim, eu sei, minha pronúncia é uma bosta.